Lançamento feito, desvio, Pedro Raul na cara do gol, a fita vai nascer, gol! Gabriel Peck cruza, fica na marcação, chegou, já tocou na frente, bonita na área, cruzamento, time vai pra fora! Tenta fazer o quarto do gigante. Caprichou, correu, partiu, bateu, é gol! Jair! O Vasco bate o primeiro. Autorizado, Jair, pé direito. Vasco 1-0. Jogando, bola com o Jair. Opções não são muito claras, mas ele descolou um lindo passe para Alex Teixeira. Pedro Raul vai na cara do gol. Beck também. Teixeira levou pro pé direito. Pedro Raul! Gol! Pra cima, abriu o pé direito, rolou, entrada na área, chegou Jair. Jair bateu, travado, defesaça do Matheus. Rolou para trás, Jair ajeitou, Peck no canto para fora. Ele recebeu o carinho da galera. Jair, boa bola, pintou condição legal, dominou, pintou cruzamento, vem por baixo, chegou Pedro Gaú, mandou para fora. Love is what you got.